Pinambau, Igreja, hoje estamos entrando no cenário. Amanhã é grande festa, festa de saudade. Eu tô Pinambau, Igreja, a aparelhagem mais top de Belém do Brasil, e de mais lindo. Tá sendo montado aqui. Não, aí, Rodrigo, show. A galera. Então, galera, guardo vocês amanhã. Vem fazer o T, a Igreja. Quem tá lá? Tu vê aqui, tu vê lá, é? Oi, eu vou esquecer. Aí, logo tá, teu celular, logo. Tá carregando. Aí, esse aqui, olha comigo, Fábio. Tá cabelo grande, vai tirar a barba. Meu barbeiro tá viajando. Caramba.
Thank you.
Quanto é um shopping desse? Quanto é? Quanto é um shopping desse, hein? E aí? Adriano Santa Cruz. Da onde? Tapioca aí. Tapioca. Tapioca? Quanto é? 2,50. Mas não é essa música do original, o trabalho do original de hoje. Não, a original é do original, só que esse cara já pegou e fez ela dançante. Não, outra letra, não. Pô. Peraí, calma. É a mesma letra. A mesma letra que tá aí, agora eu vou apontar aqui. Pega aí no YouTube. Olha aí, Dinho. Não aparece do cara que tá cantando agora, mas é a mesma letra. Era aparelhagem, ó. Essa amor. Eu conheço. Calvário, Aguinaldo, Timóteo. É a mesma letra, Dini, não muda nada. Tapioca, eles pagaram lá. A vizinha era a Gleice, pô, minha mulher aqui, tá? Que eu tô. E aí mora lá perto da casa dela, onde ela morava antes. Compartilhar aqui nos grupos pra gente.
levantar aqui, vou apertar lá, é? Vou apertar lá? Vai fazer que nem agora, vai levantar aqui. Agora você levanta ali a frente. Thank you.
Terceiro show, vagabundo.